Ok, minha gente, estamos de volta com o nosso Fala Cidade Urgente pela Web TV Minas, sempre um jeito novo de ver TV. Assim como nós anunciamos lá no início do programa, estamos aqui nos estúdios recebendo pela primeira vez o vice-presidente do Esporte Clube Amorés, o nosso amigo, o Mário Henrique Barleta Schiavon. Ele é vice-presidente do Amorés e carrega um nome de peso que é homenagem ao seu querido avô, né? Pai da nossa querida Mônica Barleta, nosso querido e saudoso, queridíssimo senhor Mário Schiavon, que foi vice-prefeito em Umbar durante muito tempo. O pai da minha mãe é o Zé Barleta, o pai do meu pai é o Mário. Pai do seu pai, eu confundi. Nossa senhora. Vamos voltar.